Salve, galerinha! Eu sou o Preto. Eu sou a Fábia. Ela é a Pequena Luna e nós somos o Brasil Especial há quase 4 aninhos de estrada já. Como passa rápido, né, gato? Muito rápido. Ó, foi assim. Foi. Mas a gente quer mostrar para vocês hoje um pouquinho do que é esse santuário de Canção Nova aqui em Cachoeira Paulista. É sensacional, a gente tá encantado. É, a gente parou para dormir. Foi. E eu acho que a gente vai passar uns 4 dias aqui. Sem nenhuma expectativa, né? E, meu, a energia, o lugar, tudo maravilhoso. Vocês vão ver aí. A gente tem que mostrar cada detalhe para vocês, quanto custa ficar aqui, como que faz para chegar aqui, a estrutura que tem. É fantástico. Isso, não esquece de se inscrever, curtir nosso vídeo, compartilhar e ficar aí com a gente. Ah, e @ Brasil Especial no Instagram. Ah, obrigado, blogueirinha. Valeu. O que é bacana também, a galera que vem de carro ou moto não paga estacionamento e não falta lugar, que isso aqui é só um pedaço do estacionamento que tem. Lá pra cima tem mais uns 5, que é, sei lá, 5 vezes, 10 vezes esse estacionamento que tem aqui, cabe muito carro. Pedra de tropeço pela forma. E a gente tá no meio do sorrindo pra vida. É um acampamento, tá desde ontem aqui. A organização já tem uma estrutura de comida, aqui o que prevalece realmente é a estrutura. Ô, blogueirinha! É. Meu, todo lugar tem lugar pra comer aqui. Tem lugar pra comer. Eu nem tava com fome, mas já deu fome. Meu, já. Qualquer lugar que a gente só olha tem estrutura e várias opções. Não é uma só, não, ó. Isso tudo a gente nem foi ainda lá em cima. É, esse aqui é aqui na parte de baixo, perto do centro de evangelização. Faz andar aqui, né? A galera acha que comeu, ó, vem descansar. Você vê que a galera relaxa mesmo aqui dentro. É um lugar de energia. Assim que a gente chega, os guardas lá de baixo orientam a gente parar aqui na colhida e aí a mulher vai fazer o seu cadastro, vai explicar os valores, quantos dias você pode ficar, tudo que você pode fazer e o que você não pode fazer. Então bora lá para explicar para vocês aí tudo que pode e o que não pode. A gente falou que não falta espaço para estacionar, tem uma área só para ônibus e vans. E é uma área enorme, olha o que tem lá de ônibus e vans para trazer as romarias, a galera para vir aqui conhecer o santuário. É, porque vem gente do Brasil todo, que sai de fora do Brasil também, hein? A gente parou aqui na colhida, eu fiz tudo muito rapidinho porque a gente tava com fome. Mas essas meninas são muito queridas e elas vão explicar para vocês como é que funciona aqui para quem quer vir com o seu motorhome e com o seu trailer. Sim. Seu nome, linda. Meu nome é Damaris, tá bom? Trabalho aqui na colhida há mais de 13 anos, tá bom? Motorhome pode ficar 3 dias. A cada 3 dias, R$50. Pernoitar, mesmo preço. Ah, eu vou ficar mais dias? Como que eu faço? Em 3 dias vem na colhida, renova aqui com a gente, tá bom? É um preço, ó, amigável, tá? Lá embaixo tem uma estrutura muito boa, tem de água, de luz, tá? O seu motorhome. Caso você venha com o motorhome, ah, moça, não tem chuveiro. Aí sobe aqui em cima, tem chuveiro pra tomar banho. O chuveiro pra tomar banho não é cobrado, tá gratuito. Bom, gente? E a taxa, ela é única. Pode ter 5, 6 pessoas no motorhome. É por taxa de R$50 única em 3 dias. E vem aqui na colhida, estaremos aqui esperando vocês. E vai ganhar esse sorriso felizes. De graça. Isso, olha aí, ó. Isso aí, ó. Deus abençoe. Olha, a gente tem a pulseirinha. Aqui é o espaço de eventos Rincão. Eles falam que é um espaço pequeno. Então, por isso que eles fazem evento lá embaixo. Mas aqui rola altos shows. Ontem nós chegamos, tiveram 2 shows à noite. O pessoal veio para acampar, veio para passar o dia só para ver o show. É, diz que aqui cabe até 3 mil pessoas, né? Que lá embaixo é muito grande mesmo, né? Mas é um baita do espaço. E tem missa de segunda e quinta que também acontece aqui. Bora então. Viu comida, ela já parou de novo. Não, que aí eu tenho que fazer uma propaganda. O pão da padaria Vovó Josefa é maravilhoso, o pão francês. A gente comeu hoje de manhã e eu vou comer todos os outros dias, só engordando. Mas é muito bom, vale a pena. E a gente fala, tem estrutura em todo lugar que você olha. Ali já tem uma lanchonete, ó, tá vendo? Ó? Ali já tem pastel e caldo de cana, pipoca, sorvete. Onde você, ó, pizza, estrogonoff. Onde você olha, tem lugar pra comer. Galerinha, eu ia falar que aqui é a lojinha Canção Nova. Só que é uma loja tão grande que eu nem posso falar lojinha, né, gata? É, grandona. Muita coisa. Várias lembrancinhas, fitinhas, colarzinhos, pulseirinhas, muito top. Terço, quadro, bíblia, tem de tudo. Livros, aí. Livros,
Para você que quer levar uma recordação aqui do santuário, aqui é o lugar. Tem muita coisa mesmo. Filha, você viu quanta coisa que tem aqui na lojinha? É muita coisa mesmo. Olha aqui, é o tamanho da loja, ó. A blogueirinha já tá ali, ó. Gastando meu dinheiro. Tá gastando meu dinheiro. Você acredita que além de ter todos esses quiosques com essa variedade, tem ainda um mega restaurante que atende tanto os funcionários, quanto os visitantes, quanto os missionários no almoço e no jantar. E a blogueirinha aqui, ó, já tá morrendo de vontade de experimentar. E ainda tem marmitex. Mas você vai querer comer e marmitex ou os dois? Eu quero tudo. Ei, laiá, hein? O que tu pegou aí, gata? Algodão. Pô, de alguma paineira que tem aqui, hein? Bom. Mostra pra Luna. Ó, filho, algodãozinho. Algodão, mamãe. Esse não é comprado em farmácia, não, né? É, mas logo, logo vai virar, ó. Né? Deve ser de alguma paineira que tá por aqui, ó. Pegou? Pegou? Pegou. Travou. Pegou, agora ferrou. Ah, meu Deus. Agora ferrou. Verdade. Não solta mais. Quer levar pra casa? Solta. Que legal, cara. Tá vendo essas casinhas aqui, ó? Sim. São alojamentos pro pessoal ficar aqui. Alojamentos. Gata, além dos alojamentos, tem até uma pousada aqui dentro da Canção Nova. É, isso eu não sabia não, muito legal. Quer se hospedar aí? Ah, tô com a minha casinha, né? Ah, então vamos pra nossa casinha. E não tem como não deixar pra parar e ficar olhando esse sino aqui, ó, com o fundo da catedral ali. Vocês estão vendo o sino aqui, né? Ainda vocês não estão vendo a catedral. Mas olha a catedral ali no fundo ali, coisa mais linda. Enquanto ela não achasse esse auditório São Paulo, ela não ia sossegar. Por que que você quer tanto esse auditório, São Paulo? É porque quarta-feira, hoje é domingo, né? Já passou, já é. Mas quarta-feira, Padre Marcelo Rossi vai vir fazer uma tarde de autógrafos aqui. Ele vai lançar um livro e vai vir autografar. E eu não posso perder essa, né? Então, vocês estão assistindo, vocês não vão vir aqui na quarta-feira, porque vai saber quando vai sair esse vídeo. Mas torçam para vocês verem o Padre Marcelo Rossi aqui nesse auditório. Olha, a gente achou aqui uma área de camping de barraca. Toda gramada, arborizada. Tem umas barraquinhas lá, porque tá tendo um evento, né? Que é de acampamento. Então tem algumas barracas. Esse final de semana tinha muito mais. É, que agora já tá, o pessoal já tá indo embora. E parece que lá tem um lugar que tem banheiro, com chuveiro, tudo bonitinho. E nossa jornalista já achou a Rádio Canção Nova aqui? Pois é, eu já conheci a TV Canção Nova, agora Rádio Canção Nova. Vai dar uma entrevista pra eles aí, blogueirinha? Se me chamarem, eu venho, né? Se chamar, até pra ônibus errado ela vai, né? E quando é pra gastar, você acha, né? Você sente o cheiro, né? Não, eu só vim dar uma olhadinha. Assim. Olhadinha? Falou que tá até com desconto aí, já, você já sabe tudo já. Que legal, a gente não pode ver essas vans que já acha que é casinha, né? Ou é, ou dá pra montar. Mas na verdade são as vans, ó, que são unidades móveis aqui da Canção Nova. Gata, olha que curioso. Olha a quantidade de antenas que tem, ó. Tem, sei lá, umas 20, 30 antenas aqui, ó, uma maior que a outra. Muitas. Legal, né? Muito legal. Podia ter uma pra sinal de internet. Pra nós, né? Pois é, porque não tem. Olha que pôr do sol lindo. E ali o santuário. Galerinha, ó o plim pra vocês, ó. Plim! Gostaram, né? Mas o que a blogueirinha quer mostrar, falar pra vocês, o que tem aí atrás também? Presépio. Presépio permanente. Casa de Maria, Mãe e Mestre, Capela Sagrada Família, Estúdio de TV, Confessionário, Capela Santa Rita. Avenida de Nossa Senhora. Central de Jornalismo, Clube de Evangelização. Enfim, o santuário. O santuário aqui, olha, gente, ele, como diz o preto, ele é muito imponente, muito bonito. Mas vamos lá dentro agora. Partiu.
Você acha graça? Olha sua mãe lá, séria lá, ó. Tá rindo de quê? Tá se matando de rir. Mamãe tá preocupada lá, ó. Tá olhando as redes sociais dela, tá preocupada. Vamos ver a gente na subida, porque a gente ou filma ou boa, sobe. Mas a gente tá morto, morto, morto. É um morro só aqui, né, gata? Gente, botaram Minas aqui dentro de São Paulo. Foi bravo. Mas... a gente ainda fez compra, né? Não, e veio tomando mochila... sorvete, né, com a mochila pesada. Carregado, carrinho carregado, tomando sorvete. Mas o que a gente queria falar pra vocês é assim, é muito legal, porque isso aqui é um formigueiro só durante o dia, ó. E agora só tem nós aqui na parte de cima. Você vê uma ou outra pessoa. Mas a gente vai mostrar pra vocês onde a gente tá. Aí sim, só tem nós mesmo. Então é muito legal essa diversidade de coisas. A gente tava lá no centro, agora de repente vai para um lugar mais recluso, onde só fica a gente. E a gente tá sempre em casa, né? Não importa o lugar, né, filhota? Ela tá louca pra ir pra casa tomar banho. É escuro mesmo, galera. Não é que tá... não tem problema no celular, não. É que é escuro mesmo. Olha a cabecinha da Luna aí, ó. Ó, o santuário tá iluminado, hein, galera. Depois de atravessar aqui por dentro do Centro de Evangelização, que aqui cabe, sei lá, umas 40 mil pessoas aqui dentro. Centro de Evangelização. Centro de Evangelização. Aí a gente sai no estacionamento, mas ainda não dá pra ver nossa casinha. No estacionamento a gente já tá vendo já. Não tá muito escuro, tá dando pra enxergar. E a cabeça da mãe, balangando. Agora lá no fundão tem uma casinha. Vivendo Cachoeira Paulista, vivendo aqui Canção Nova.